A aquisição dessa área se deu por conta de serviços ecossistêmicos, por mais que na época esse termo nem existisse. Então, há cerca de 60 anos, o grupo comprou essa área pensando na construção de usinas hidrelétricas que fornecessem energia para a expansão da produção de alumínio. E por conta disso, então, comprou-se uma área de cerca de 50 mil hectares na época para manter a floresta, para garantir o recurso hídrico no futuro. Né? Não se tinha essa compreensão toda de serviço ecossistêmico, mas mesmo assim, essa condição de ter o recurso hídrico garantido estava, de certa forma, atrelada à conservação da floresta. Então, nos últimos anos, a empresa manteve essa floresta praticamente intacta. O Legado das Águas hoje é a maior reserva privada de Mata Atlântica, num contexto muito interessante porque a gente tem a possibilidade de fazer uso direto dos recursos naturais. Então, por exemplo, nós temos um viveiro que produz plantas a partir de sementes coletadas na própria área, nesse perímetro de 31 mil hectares que é o Legado das Águas. E o nome Legado acho que já explica bastante coisa. Que é a gente ter a garantia dos serviços ecossistêmicos, que entre eles, por exemplo, o recurso hídrico, o clima. A gente tem um clima diferente aqui, né? A gente sabe que na floresta tanto a umidade quanto a temperatura são bem distintas de uma cidade, porque a gente tem essa condição de um ecossistema trabalhando para garantir a qualidade do ar e a qualidade da água. Então, quando a gente fala de produção de natureza, a gente está falando dessa questão da garantia dos serviços ecossistêmicos permanecerem por longo prazo e também a gente ter a garantia de que outras pessoas, que a comunidade, que as cidades, inclusive onde o legado se insere, também se beneficiem dessa condição de equilíbrio ecológico. Eu cheguei aqui em 2016. Era motorista de ônibus e em 2016 trabalhei 12 anos como motorista. E como o legado tinha essa parceria, né, tinha um consultor que já trabalhava entre a comunidade Ribeirão da Anta, né, estruturando a gente mesmo, aí ele perguntou se eu queria trabalhar aqui na reserva, né, voltar na sua natureza e começar a trabalhar ali mesmo na comunidade. A gente aceitou essa proposta, não tinha experiência nenhuma como viverista, não entendia nada sobre, por mais que eu sou nascido na comunidade, mas não tinha esse conhecimento de como produzir plantas. Olha, hoje eu trabalhei tanto de motorista, eu não olhava para as plantas igual hoje, né? Hoje estou andando de carro, tudo que eu vejo, isso me abriu o olho, né? Então eu passava de motorista todo dia, mas não olhava quanto que é bonito, né? Então hoje eu estou olhando uma flor, uma planta com um fruto. Então a gente começa a observar isso aí, o quanto é importante. A gente vê por São Paulo, outra cidade que tinha tudo isso antigamente e hoje não se vê muito, né? Então você tem o bairro do Cambuci, mas será que lá tem Cambuci? Então a gente quer levar o trabalho do legado, o objetivo do legado hoje é produzir essas plantas aqui e se inserir nas cidades, né? Dar exemplo, São Paulo, levar essas plantas e lá fazer o papel dela que existia aí há 500 anos atrás. Hoje o Legado das Águas ele oferece caminhadas, né? O pessoal pode também pedalar, só que também seria pouco isso. Então nós criamos alguns loopings ao longo da estrada. Ele pode fazer uma trilha e ligar em 8 quilômetros até o rio, saindo da estrada. Ele não vai terminar essa trilha no rio nadando. Tem um barco, tem um caiaque, que ele também pode fazer, completar esse percurso fazendo um transfer de atividade. A gente tem uma noção de que a atividade aqui ecoturística ele pode sempre interligar com N produtos, né, com outras trilhas ao longo dessa rota de aventura, que é o que a gente está chamando. Vir para o legado é questão de cuidar também da nossa saúde mental. Então, acontece muito de um indivíduo ter uma atividade muito intensa, que dá pouco espaço para ele até tomar um café, né, a atividade profissional dele. Então, aqui acaba virando quase que um retiro, sabe? Precisa desse tempo para ele, para a família. E o legado se posiciona nesse segmento como algo que interliga as pessoas.
para mim isso aqui é muito gratificante, é você ter o prazer de coletar uma semente, você pega uma coisa tão pequena na sua mão, aí você chega aqui no viveiro, você põe ela na areia, aí você chega a plantar essa planta desde a coleta de semente, aí você faz todo o ciclo dessa planta e você consegue coletar dessa planta. Isso para mim não tem preço. É você saber que essa planta, você fez a coleta dela, fez todo o ciclo dela e ela chegou de novo a produzir de novo. Isso para mim é imenso. A gente fala como assim, é só você parar de mexer na natureza que ela se recompõe. Mas a gente dando uma força para ela, eu garanto que ela vai bem mais rápido, mas num conceito de responsabilidade mesmo, de sustentabilidade, respeitando a natureza. Bom, o Legado das Águas para mim é como se fosse um filho, porque eu tô na criação dele, né? Eu participei da criação, de toda a elaboração conceitual da criação da reserva em si. Então, além de ser um orgulho, porque eu sou bióloga, eu tinha me afastado um pouco desse cenário de biodiversidade, apesar de eu ter feito um mestrado em ecologia, eu migrei um pouco dessa área e fui para a área corporativa já há muitos anos. E de repente eu tive a oportunidade de voltar, né, a trabalhar com o conceito de conservação, só que num modelo diferente, de mostrar que a floresta tem valor em pé. Então, para mim é um orgulho gigantesco poder fazer parte da família que faz a gestão do Legado das Águas, desde a sua criação.